Que será? Com quem será? Com quem será? Quem será? Que seu chanto vai tocar? Vai depender. Ai, Deus! Vai lá, Chico! Não, só Chico Santo! Mas ela corta o primeiro pedaço, porque ela tá com o marido. É pra você cortar. Você não tinha que tomar? É, os dois! O primeiro pedaço, mãe, é pra eles dois, entendeu? A mãe e papai. Vai tirar, viu, pra mim, filho, bolinho? Ah, vai tirar. Tá melhor. Tem aquela espatulazinha de pegar. Cala a boca. Não, mano, tem não, mas é um negocinho meio. Cuidado aqui, deixa eu ver. Passa bom pra ver essa coisa. Ah, amanhã eu falei que sou bom. Vou saber lá o que eu vou fazer. Vou ver. Você chutou com a menina, caiu, você não tem que eu vou mesmo pra casa. Tá bom. Vocês estão tão batendo a cabeça com uma pessoa que não tem futuro. Porque essa aí não tem futuro, não. Ela pediu pra soltar ela. Hã? Já vai. Bota o dedo aqui, bota. Não, apoia. Não, quem apoia é pior. Chama a Rosa, que ela não tem futuro, não. Para ficar batendo a cabeça. Vem pra cá, Rosa. Bota aí, boa. Boa coisa que uma pessoa dessa não tem futuro. A briguinha respondeu, viu? É bem bom. Deixa. Sabe uma prensa? Essa outra cachorra aí, tá vendo? Só uma cachorra. A prensa, a prensa. A senhora quer comer alguma coisa? Eu já sei. Eu já fui na mãozinha dela.